Olá, bem-vindo às Produções Balsâmicas, o teu canal de áudio, tecnologia e cultura musical aqui no YouTube. Normalmente, para que as novas gerações redescubram e apreciem uma música de gerações anteriores, é necessário que essa música passe num filme, numa telenovela ou numa série. Foi assim há algum tempo com Should I Stay or Should I Go, dos The Clash, e está a ser agora com a série da Netflix do momento, que tem uma dança que anda aí em todas as redes sociais, especialmente no TikTok, é esta série Wednesday. E essa série tem uma música. Para descobrir mais sobre essa música, fica até ao fim no Minuto de Cultura Musical. Bem, mas que música então é essa que a protagonista Wednesday Addams dança e que anda por aí a juventude doida? Pois é, a banda chama-se The Cramps, a música chama-se Goo Goo Muck e é de 1981. Vê tu, 1981. Tem 42 anos. Deixo-te agora com alguns certos de vídeos dos The Cramps. A banda formou-se em 1976 e tocou até 2009, ano em que faleceu o seu vocalista e um dos fundadores. Pertence a um estilo chamado Psychobilly, que na realidade é um revivalismo do rock and roll e do rockabilly dos anos 50. Para saber mais sobre este estilo, vê os meus 3 vídeos que são um autêntico documentário das origens do rock e do rock and roll. Temos então a sonoridade rock and roll e rockabilly, mas com um estilo mais psicadélico, mais gótico, com muito delay e muito reverb à mistura. Se gostaste do vídeo, inscreve-te no canal, deixa o teu comentário, deixa o teu like, partilha nas redes sociais e vemo-nos já no próximo vídeo das Produções Balsâmicas. Fica bem! Yeah.